Aqui na ECO, nossa meta está para ter uma população de loura saudável. E nós estamos convencidos que nós podemos estar aqui para criar um habitat não somente para loura, mas também para a gente. A loura na Coachi, aqui na Dos Poços, tem esta chance para reproduzir e criar assim uma população mais grande. No momento que a ajuda de loura nasce e está saudável, nós também temos a chance de bula tem nosso habitat livre.